Vamos primeiro votar o procedimento de votação. Senhor presidente, pela ordem. Ainda falta uma votação anterior, que é a aprovação da ata da sessão anterior. Senhor presidente, só para fazer um questionamento aqui aos deputados e senadores da oposição, em relação ao acordo que havia sido feito para que nós votássemos os seis destaques em troca de não haver obstrução, tendo um encaminhamento favorável e contrário a cada um dos seis destaques, mas sem nenhum requerimento de obstrução, nem o pedido de votação nominal, nem da ata. Claro, na votação nominal, na hora de analisar os destaques ou de analisar a medida provisória em si, mas sem nenhuma votação nominal prévia. Porque se houver quebra de acordo nesse sentido, nós vamos descartar a análise dos destaques e analisar os destaques só pela admissibilidade em globo e descartar todos de uma vez. Senador Paim. Só para confirmar se vão querer manter esses requerimentos. Ok, deputado. Presidente, desde o início, a nossa preocupação aqui foi sempre manter os acordos firmados. E a proposta de seis destaques, numa medida provisória com quase 2.000 emendas, foi amplo, fruto de um amplo acordo entre todos os setores que estão nesse plenário. Eu não estou aqui querendo realmente ir na linha da obstrução, mas faço uma ponderação à Vossa Excelência. Eu apresentei um voto em separado. Ainda ontem, na minha fala, lembrava da importância. Não é aquele voto em separado, pelo menos que eu apresentei, que vai na linha de uma construção. Muitas questões aqui eu coloco, o relator acatou, outras, naturalmente, que não acatou. E aponto, no final, alguns caminhos que poderíamos chegar até num grande entendimento, claro, dentro do possível, uns até estão representados no destaque. Então, o que eu apelo a Vossa Excelência, que como foi feito em todas as comissões que eu participei até hoje, que Vossa Excelência, não no tempo que eu acharia necessário, claro que Vossa Excelência olhar meu voto, vai dizer, bom, mas esse voto você vai precisar 5 horas. Que Vossa Excelência me desse a oportunidade de fazer a leitura no voto num tempo que a presidência entenda viável, mediante a ideia de que realmente hoje a gente possa aprofundar o debate desse tema. Senhor presidente, para colaborar com essa proposta feita pelo senador Paulo Paim, que se desse aí um prazo de 10 ou 15 minutos para ele fazer a leitura do relatório, mas em troca que não houvesse nenhum requerimento de obstrução. Tá. Na verdade, senador Paim, a nossa assessoria aqui nos informa que não existe nada no regimento que lhe garanta essa leitura. O deputado está fazendo um questionamento, né, por conta desse entendimento que nós estamos querendo chegar. Tem aqui requerimentos de adiamento da votação da matéria. Está aqui. O senador Paulo Rocha fazia um questionamento sobre as atas. As atas já foram todas aprovadas. Aprovada. A de ontem não foi aprovada porque não terminamos. Vamos votar hoje. Entendeu? Nós não terminamos a reunião de ontem. É verdade. Não, ela não terminou. Ela foi. Não, ela não. Nós vamos votar e aí vamos. Vai encerrar hoje. Aí vamos fazer a ata só no término da reunião. Então nós temos que dar o bom exemplo. Então nós vamos votar. Não tem jeito. Vamos votar hoje. Qual é o bom exemplo para você? Não, o bom exemplo é que nós possamos respeitar o colega, que nós possamos respeitar os acordos que foram firmados, né? E que nós possamos, dentro da normalidade, fazer uma sessão tranquila. Qual é o que nós estamos desrespeitando o acordo? Não, eu estou falando com o Paulo Rocha, que ele está perguntando qual é o bom exemplo. Tá, mas qual encaminhamento que nós fizemos? Que estaria em desacordo com o que nós combinamos? Não, eu estou falando do acordo. Sim, mas nós vamos deixar isso bem claro. Então vou pedir votação. Tem acordo ou não tem acordo? Não tem acordo... Sim, meu presidente, qual foi o item do acordo? Votação nominal nós vamos pedir nos destaques, correto? Nunca ninguém disse que nós não pediríamos, certo? Não. Que o Paulo Rocha está dizendo que foi quebrado os acordos. Não, mas estamos se tentando, quebrou o acordo, vamos só recuperar acordo aqui, então. Nós vamos fazer nominal nos destaques. E nós temos requerimentos que são requerimentos normais.
São requerimentos de obstrução, deputado. Sim, mas veja bem, em algum momento nós combinamos que não encerraria a sessão, que manteria o quórum. E que não haveria obstrução para votar os destaques. Mas veja bem, obstrução... Mas claro, porque é uma ferramenta legítima regimental. E foi feito um acordo de que seriam assim. Não, mas eles não retiraram o requerimento. Presidente, me permita fazer uma. Então quebrou o acordo, então a gente. Presidente, me permita fazer uma última ponderação aos parlamentares de oposição. Combinar o procedimento. Permita-me, deputado Paulo Pimenta, da petulância da minha juventude frente à experiência de Vossa Excelência aqui dentro dessa casa, sugerir o encaminhamento. A oposição terá muito mais oportunidades de expor o seu posicionamento se o acordo for manter os seis destaques e que a oposição encaminhe esses destaques com seus respectivos autores, os seus partidos. Haverá muito mais oportunidades de fala do que se Vossas Excelências mantiverem os requerimentos de obstrução e insistirem no voto separado. E sem os destaques. E sem os destaques que vão ser todos rejeitados em globo. Seu presidente, então, é muito mais vantajoso, do ponto de vista procedimental para a oposição, manter o acordo, ter os seis destaques e não ter requerimentos de obstrução do que a gente partir para o voto aqui, em que nós temos maioria, vamos derrotar os requerimentos e derrotar os destaques em globo. Então, nós já tínhamos feito um acordo de seis destaques. Bem, a obstrução é algo inerente à oposição e tem que ser respeitado também. Não pode simplesmente dizer que não se faz nenhum procedimento de obstrução. Alguns que estão entrando, por exemplo, é voto nominal. O voto nominal não é bem um processo de obstrução. Ele é, na prática, encaminhar favorável que se tenha conhecimento público do voto. Então, esse é um requerimento que deve ser mantido. Então, eu acho que alguns dos requerimentos que são colocados não são protelatórios, mas eles fazem parte de um pacote onde a oposição deve mantê-lo. Cito esse da votação nominal, além dos destaques, que é o mínimo. Né? Não, presidente, desses, vamos seguir aqui. Então, pela ordem, vamos seguir. A gente vai manter o requerimento da votação em globo. Três minutos para... Só uma questão de esclarecimento, senhor presidente. Três minutos. Senhor presidente, só questão de esclarecimento, presidente. Então quebraram o acordo, né? Três minutos. Então quebraram o acordo. Presidente, não há acordo. Uma questão de esclarecimento. Três minutos para o deputado Paulo Ramos, que vai encaminhar. Três minutos. Não. Três minutos, vai encaminhar. Uma questão de esclarecimento. Não, presidente Petecão, por gentileza. Ah, mas como é que quer manter acordo, pai? Se o senhor presidente, quebraram o acordo, vamos seguir, senhor presidente. Vamos para o globo, vamos para o globo. Eu quero manter o acordo, vamos. Senhor presidente, é isso. Presidente, senhor presidente, quebraram o acordo. Vamos seguir. Tá, mas ele está pedindo. Eu tenho que seguir o regimento, está aqui um requerimento. Senhor presidente, aqui tem um requerimento sobre a mesa, eu tenho que obedecer. Temos que construir um caminho, presidente, para chegar lá. Senhor presidente, é isso que a oposição quer tumultuar, presidente, quer fazer demorar. Então a gente precisa fazer caminhar, presidente. Presidente, me permita. Senhor presidente. Presidente, eu também sou autor de um voto em separado. Senhor presidente, eu também sou autor de um voto em separado, me permita falar. Que Vossa Excelência definisse a palavra organizadamente, presidente. Me permita falar. Eu sou autor de um voto em separado. Eu queria fazer um apelo à Vossa Excelência, presidente. Vê o big aí. Presidente, nós temos aqui... Muito bem, a gente tem aqui sido assíduo nesse debate. Vossa Excelência é testemunha disso. Temos maior esforço, maior dedicação. Sabemos que é uma medida provisória complexa, gigantesca. Teve quase 2 mil emendas. E o que nós estamos vendo aqui é um assodamento desnecessário. Nós tivemos a discussão da reforma da Previdência, que também era muito complexo. Todo o tempo foi dado para que houvesse o debate justo, adequado, e a gente tomasse a decisão. Mas o que nós estamos vendo aqui é uma negociação draconiana. Querem que abra mão de prerrogativas. Não quero que abra nada. Mas é isso, presidente. Eu queria fazer um apelo à Vossa Excelência. Senhor presidente, ninguém está querendo nada, não, presidente. O voto em separado, no tempo que Vossa Excelência foi feito um acordo. Não quero seguir, vamos seguir o regimento. Eu sou obrigado. Nós queremos. Senhor presidente, está claro. Nós queremos o direito de expressar a nossa posição, presidente. Presidente, a gente já vai dizer quais são os destaques. Atropelou. Ei! Presidente! Ei! Presidente! Ei! Presidente! Estamos. Eu quero. Petecão. Está sendo claro, ainda tumultuou.
Quero pedir a vocês que me deixem concluir, presidente. Para simplificar. Peraí. Eu vou suspender a sessão por 5 minutos para que a gente possa chegar ao entendimento. 5 minutos. 5 minutos.